escondendo, né, bichinho, os ketchup. Não, não sabia que tava aqui. Brincando. E aí, pessoal, eu sou Darley Edson Freitas. E eu sou a Larissa Manoela. E hoje nós estamos aqui com mais um... Então, gente, o vídeo já é um vídeo bem animado, um vídeo bem top, gente, porque simplesmente, olha só, quem? Comendo coxinha. Quem come mais coxinha, né, gente, o desafiozinho aqui. Vamos contar quantas coxinhas tem? Não. Vamos só. No meu prato tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 coxinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mulher, no seu tem mais do que no meu. E eu achei. Tem quanto mesmo? 14? Não sei não. Mulher, você não contou não? Eu fico toda atrapalhada. Enfim, gente, olha só, né? Vamos fazer aqui um molho, tá? Com esse monte de ketchup aqui. Vamos cortando. Vamos me ajudando? É brincando. Não? Por que não, mulher? Vamos cortando aqui. Não vejo a hora de meter essas coxinhas aqui dentro. Não é depois quando deitinho. Se você não conseguir conter, pode deixar que eu coloque aqui contigo. Mas você pode olhar. Só não é perfeita. Eu sei. Ai, maionese, eu não gosto muito. Mas pra poder ficar o brilho dela, tem que botar. O rosado. O rosado. Mas aí você chama, sabe o quê? O olho rosé. Rosado. Aí você fica. É rosado de quente, rosé. Mas cada cor é diferente. Né, mulher? É um mais diferente do que o outro. É, maionese que é tipo 3D, um de cada cor. Vai ficar o próprio arco-íris. Não diga a verdade, você tá escondendo o ketchup lá pra casa. Ai, dá pra não, eu tenho quatro! Eu odeio ketchup. É maionese. Sério? Com certeza. É, mas nessa tem gosto de plástico. Melhor ainda. Aí que quanto você vai errar? Pode ser a tesoura que tá enfiando lá dentro. Tu contou quantos tinha? Não. Eu não conto nada. Mas é que nem sabe. Com certeza. Pronto, já vamos mexer aqui. Meu Deus do céu, perfeito! Tudo na nossa carreira. Enfim, gente, fizemos aqui o molho rosé, tá? E agora vamos tomar Coca-Cola! Uhul! Então, vamos lá, gente. Quem vocês acham, gente, já vão fazendo as apostas de vocês, tá? Quem vocês acham que ganha esse desafio? Mulher, nem vinha ver o tamanho não do copo. Com certeza. Esse aí tem mais, o meu tem menos. Prefiro que tem menos. Agora vamos dar início. Com certeza eu vou pegar essa maior primeiro. Sério? Primeiro. Vamos lá contar. Tudo na minha carreira. Gente, lembrando que quem fez essas coxinhas foram a gente, tá? Nós dois aqui, ó. A dupla. Fizemos esse monte de coxinha. Vou deixar aqui no link da descrição, tá? O vídeo... Os vídeos, né? No caso, porque um vídeo foi a gente fazendo o frango desfiado. E o outro a gente fazendo todo o preparo da coxinha. Desde a massa até montagem, gente. A fritada. Então vou deixar aqui os dois vídeos, tá? Na descrição. E tudo. Não, nós arrasamos. Ai, meu pai. Menino, salta, perfeito. Não tem nada de ruim aqui. Eu já tô na quarta ou é na terceira? Sério? Você tá contando. Eu tô na terceira, eu acho. Tá na segunda? Você que tá contando, né? Eu tô. Você acabou de comer a grande
Sim, foi. Uhum. Isso aqui é segundo. Que pra mim a galera tem três. É mal da tua mãe. Quanto tá a minha segunda de você? A terceira. Vai pra quarta. E eu pra terceira. Tão boa. Não fala muito bem lá. Tinha que dar uma delícia, não? Ai, meu pai do céu. Fala, Doutor. Eu tô com medo, mulher. Mulher, chama a sua mãe. Vai chamar. Não é falta energia? Eu vou ligar minha perna. Ai, meu pai do céu. Ai, meu Deus. Ai, eu tô com medo. Do nada! Do nada! Meu pai do céu! Gente, faltou energia, né? Pronto, nós vamos voltar a gravar o vídeo aí desse jeito mesmo, no flash. Mas enfim, mulher, eu até perdi quantos foi que eu tava comendo. Eu fiquei morrendo de medo. Eu tava na quarta coxinha, eu acho. Era na quarta, e você? Eu na quinta. Você tava na quinta. E ia iniciar, era a quinta? Hã? Ou você tava comendo a quinta? Tava comendo a quinta, terminei, será que é a sexta? Ximari, bicho, como tu é ligeirinha. Volte. Eu comi mais e falei menos. Você sabe, vida, viu? Não é possível que hoje eu durmo na armadura de soca. Eu não tenho mosquiteiro, não. É sério. Bárbara, enquanto você tá rinchando, eu tô enchendo o bucho. Deixa eu perder até as contas. Eu também. Só sei que eu acho que não aguento mais. Mas eu comi a sétima, eu acho. Vê se uma criança de 9 anos consegue comer. Na de 7. Eu comi a última. A última. Eu tô comendo a última. Não estou quase certa. Não é pra quem é nesse escuridão. Não, ela tá no seu mesmo jeito. Nem de pé o cu. Mas ela encaixa mais melhor. Imagina um restaurante. Não tudo fechado, aberto, sei lá. Não, mas eu comi mais. Sério? No meu, no seu tinha praticamente a mesma quantidade do meu, né? Era? Ah, tipo, gente. No meu, tem 5 e o meu tinha 13. E o dela tinha 15, né? Uhum. E agora tem 8. Ou seja, ela comeu 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Comeu 7.
E eu? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu ganhei! Hã? Você comeu 3? Não, eu comi 8. Eu comi 8 coxinhas e você comeu 7. Bicha, tu quase ganha de mim, véi. Na última sete, na sétima eu tenho que desistir. Né? Ai. Passar a noite sem mijando e coisa refrigerada. Gente, eu tô morrendo de medo. Você vai ficar aqui sozinho, cara. Mas você pode se escorar ali e ficar se tremendo, viu? Porque eu sou... Vou ficar me tremendo aqui vara verde. Tá bom, não aguento mais não. Fizemos uma festa hoje. É isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, clique aqui em gostei. Deixa nos comentários o que vocês acharam, né, da fala e ter quase ganhado de mim. Porque eu comi 8 e ela comeu 7, né? Quase ganho. E, gente, se você é novo aqui no canal, se inscreva no canal, tá? Pra não perder nenhum vídeo no meu canal.